Boa tarde a todos que acessam o meu canal. Aqui é o Adir, do Elegância Cabeleireira. A gente agora vai tratar do Botox Blue. Esse tipo de Botox, ele tem matizador. A função desse Botox é alinhar o cabelo, tratar desse cabelo, restaurar essa fibra, alinhar a fibra e matizar o cabelo que é pintado de louro ou cabelos com reflexos descolorantes e mechas. Você aplica o shampoo, deixa o shampoo agir 15 minutos. Depois dos 15 minutos, você seca o cabelo. Não é para escovar, é só secar. Aí você aplica todo o Botox com o pincel. Depois que você aplicar, você deixa 30 minutos agir na fibra do cabelo. Depois você pega esse cabelo, dá um jatozinho d'água, tirando só 20% do produto. Não tira todo o produto. Depois que você fizer isso, você vai secar o cabelo com o produto. Você vai, logo após, pranchar esse cabelo em mechas finas de 7 a 10 vezes. E um detalhe, nesse caso aqui do Blue, você não vai botar uma prancha com a temperatura dela total. Por exemplo, se for da Taif, tem Taif de 400 a 450 graus. E tem de 480 a 500 graus. Você vai botar a menor temperatura da prancha, porque o cabelo louro, ele já é um cabelo frágil. Um cabelo que já tem um dano por ter descoloração ou por ter oxidante de volume alto. Então você tem que pranchar com a prancha mais fria, não tão quente, para não danificar mais a fibra. E esse produto vai matizar o louro do seu cabelo, trazendo esse louro para uma cor natural, sem ficar aquele louro amarelado, gema de ovo. Então é essa função que o Botox Blue faz. Vamos ver como o produto é. Os produtos são bem cheirosos da Salone, não contém formol. Ele é totalmente roxo, como vocês estão vendo. Ó. E é roxo por causa do matizador, que o matizador é que tem essa cor roxa. É um creme expresso e bem cheiroso. Então aqui sobre as dicas do produto da Salon, acabo já de falar, né? Os produtos da Salon são bem conhecidos. São bem utilizados pelos cabeleireiros no Brasil todo. E quem quiser testar, pode testar. Vou usar aqui no meu salão. Quando eu aplicar tanto os Botox como as progressivas, eu vou fazer vídeo das minhas aplicações para mostrar a vocês como eu mostro de outros produtos. Então é isso. Boa tarde a todos. Continue se inscrevendo no meu canal, dando likezinho e compartilhando meu canal com as redes sociais. E daqui a pouco estará um vídeo no meu canal de uma escova progressiva que eu vou fazer numa cliente. Ela chegou e a gente vai fazer quando eu terminar e eu posto o vídeo. Boa tarde a todos.